Olá, estranho. Só a melhor mercadoria. Olha, tem uma estátua lá em cima. Estranho. Você não fica enjoado ou nada do tipo, né? Você vai descobrir agora. Conseguimos. Traz de volta pra cá. Bem. Sem problema. Aí, é isso. Mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. Tá trancada. Fim do descanso, pelo visto. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. O que você vê é o que eu tenho. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Isso não basta, desculpe. Tem coisas que o dinheiro não compra. Itens valiosos não servem pra nada no topo. Obrigado, mas boas viagens. Ugh.
Estátua de cobras. Um salão de jantar. Comer aqui? Não, valeu. Senta aí. Tá bom. Então, você sai em muitas missões assim? Sim, mas não costumo ter companhias tão agradáveis. É um elogio isso? Fica a seu critério. Ashley. Tá. Senta aí. Tá. Acho que deixamos alguma coisa passar. Matamos a charada.
acha? Tem um símbolo na parede. Preso mesmo. Cortadles na cabeça. O que está acontecendo? Sim, não esquenta.
Senhorita otimismo. Sim. Parece que ainda falta uma peça. Olha ali, uma armadura. A bota que serve como colete à prova de balas. Meio antiquada demais pro meu gosto. Que pena. Você ia ficar bem elegante numa dessas. Yeah.
Ashley, fica aí em cima! Tá, cuidado aí! Fala sério, só pode ser brincadeira. Cavei suas covas, cavaleiros. Fica perto. Tá. Boa pegada. Tá tudo bem mesmo? Você não se queimou, né? Não. E obrigado pela ajuda. Você deu conta do recado. Dispersa. Tá. Pega a alavanca. Tá. Elas não vão se mexer, né? Arsenal não rima com carne. Naval à toa, estranho. Boas-vindas.
você tem cheiro de boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Itens valiosos não servem pra nada no túmulo. Obrigado. Muito bem. Como posso ajudar? Entrego quando você tiver espaço livre. Vejo que você tem um gosto refinado. Arma não é só questão de atirar. É de recarregar também. Você sabe do que eu tô falando. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Eu compro o que for. Sabia que você escolheria isso. O que foi? De onde tiramos esses artefatos? Você não vai querer saber, parceiro. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Um belo negócio. Essa aí é bem grande. Deve resolver. Não vá acabar morto. Indo, hein? As escadas! Pra trás! Corre! Corre! Vai! Vou correr. Me espera, Leon. Ir por detrás. Thank you.
É um relógio? O ponteiro se mexe.
uma escadaria secreta. Deve levar pra uma sala secreta ou algo assim. Você tá bem? Espera! Eu vou pensar em alguma coisa. Pra que serve esse buraco? Talvez...
Tenho que abrir isso aqui. Eu não acabei de falar que eu cansei. Thank you.
acabei de falar que eu cansei. Mas, hein? Não apaga! De novo? Ai, chega disso!